Existem muitas coisas inexplicáveis nesse mundo. O mundo sobrenatural tem suas próprias regras. Ela é quem escolhe o lugar, o tempo e as pessoas. Lugares que ficam amaldiçoados e sua carga ou impressão levam as pessoas ao fim ou à loucura. Te convido a ouvir esses relatos e tirarem suas próprias conclusões. Meu nome é Tassiana, sou a anfitriã do canal. Convido você a fazer parte do canal e, se gostar, curta e comente o que você achou. Se isso ou algo parecido já aconteceu com você ou com alguém que você conhece. Vamos de relatos. História do posto de gasolina amaldiçoado. Lembro-me daquela época em que faltavam apenas alguns dias para sair da escola e começar as férias. Corria um antigo boato sobre supostas experiências paranormais em um posto de gasolina, o que despertou nossa curiosidade. Por isso, o ano de 2003 me marcou para o resto da vida. Estávamos almoçando no refeitório da universidade, tínhamos acabado de fazer o exame final e logo nos dariam a nota mais esperada do ano inteiro. Foi então que um amigo nosso, que havia abandonado o curso no meio, veio nos visitar. Ele nos contou que teve a pior experiência de sua vida, mas, aos seus olhos, ele não parecia tão perturbado ou aterrorizado. Decidimos ouvi-lo. Ele nos contou sobre um posto de gasolina onde cada novo trabalhador experimenta uma visita de um trailer assustador que o deixa traumatizado para o resto da vida. A primeira reação foi de zombaria, alegando que ele não tinha a aparência de alguém que tivesse passado por aquilo. Mesmo assim, ele continuou contando sua história, mas perdeu credibilidade pela tranquilidade que refletia, como se fosse uma brincadeira para nos assustar. Fiquei curioso e perguntei onde ficava aquele posto de gasolina. Ele nos contou, mas também avisou que era melhor não chegar perto daquele lugar por nada no mundo. Sinceramente, o único que levou o assunto a sério foi ele, e nem nos deu essa impressão quando saiu. Nós zombamos sem hesitar e alguns até o insultaram. No dia em que as notas das provas foram reveladas, nossa alegria alcançou o céu. A emoção e a felicidade pareciam não ter fim. Mas isso não durou muito. No caminho para um bar para comemorar, recebemos a notícia de que o amigo que nos contou sobre o posto de gasolina havia tirado a própria vida. Sua mãe o encontrou pendurado em uma corda em seu quarto, nas primeiras horas da manhã. Nossa felicidade desmoronou imediatamente. Sem dizer nada uns aos outros, fomos para casa um por um. Me senti culpado por tudo o que dissemos a ele. Percebemos tarde demais que ele estava dizendo a verdade sobre como se sentia. Precisávamos confirmar se o que aconteceu no posto de gasolina foi a causa de seu suicídio ou se havia outros motivos. Logo, sua mãe encontrou um bilhete avisando para não se aproximarem daquele lugar. A curiosidade de todos nós aumentou. 2 dias depois do início das férias, um dos meus amigos me confirmou que havia conseguido um emprego no posto de gasolina que fomos avisados para não irmos lá. Isso nos irritou, pois sentimos que era uma ofensa à memória do nosso falecido amigo. Mas ele não se importou e prestou pouca atenção em nós. Passou uma semana e então ele mesmo veio até nós dizendo que o que nosso amigo disse antes de tirar a vida era totalmente verdade. Ele falou isso em tom de brincadeira e sarcástico, como se estivesse tirando sarro. Lembrei que foi assim mesmo que aconteceu da primeira vez e no final aquele amigo se faleceu. Então sugeri aos restantes que ignorassem completamente. 2 dias depois, recebemos a notícia de que ele havia se desvivido de uma forma tão dolorosa que prefiro não descrever. Isso confirmou que o posto de gasolina tinha algo que não podíamos explicar naturalmente, mas que levava aqueles que trabalhavam lá a se falecerem de maneira horrível. Concordamos em não visitar aquele lugar por nada no mundo, mas era como se algo nos atraísse para lá. Uma noite, fui até o posto de gasolina e encontrei uma amiga trabalhando lá. Eu a repreendi e disse para ela desistir imediatamente. No entanto, algo curioso aconteceu enquanto discutíamos. Uma senhora muito velha, vestida com uma túnica preta, chegou e parou onde os carros estavam estacionados. Estranhamente, minha amiga pediu permissão para abastecer o trailer da senhora, mas eu não via nenhum trailer, apenas a senhora. Ela pegou a mangueira do posto de gasolina e fingiu abastecer um veículo invisível. A máquina registrava os galões sendo gastos, mas eu não via nada. A senhora sorriu para mim, e eu disse à minha amiga que não havia trailer algum ali. Não consegui convencê-la, e quando a máquina parou, ela guardou a mangueira. A senhora pagou e foi embora.
Eu não sabia o que era aquilo, mas senti que minha amiga poderia acabar falecida. Continuei insistindo para que ela deixasse o emprego, mas sua personalidade mudou drasticamente. Ela se tornou mais brincalhona e sarcástica, até brincando que seria incrível ter coragem de se falecer pulando de um décimo andar. Entendi naquele momento que o evento do trailer e da senhora causou a mudança nela, e ela estava tentando nos avisar sobre o lugar de uma forma que ninguém acreditaria. No dia seguinte, ela pediu para nos encontrarmos todos juntos. O problema era que, enquanto ela falava, apenas ela ria, o resto de nós estava em silêncio, sem saber o que fazer. Fomos até a casa dela e avisamos seus pais, mas eles também tinham a mesma atitude brincalhona e sarcástica. 2 dias depois, os três se faleceram enforcados. De alguma forma, o posto de gasolina estava nos chamando e nos tentando a ir até lá. Eu só fiquei com cicatrizes nos pulsos porque, de tanto ir ao posto de gasolina para avisar quem não resistia, um dia acordei atordoado e, sem perceber, tentei tirar minha própria vida. Não vou dar orientações porque, no final, aquele posto de gasolina quase me faleceu. Eles fecharam o posto de gasolina. Felizmente, somos de uma cidade pequena e os boatos tornaram ainda mais tentador para os curiosos irem lá e experimentarem em primeira mão. Mas o resto de nós continuou com suas vidas. Muitos dos meus amigos perderam suas vidas por algo que, até hoje, ainda não consigo encontrar uma explicação razoável. Obrigado, Tassiana, por compartilhar minha história. Continuamos. A maldita impressão. Bom dia, amigos. Eu me chamo Miguel e quero compartilhar com vocês minha experiência de quando fui contratado, pela primeira vez, para trabalhar em um posto de gasolina. Após alguns dias, comecei a notar algo que, à primeira vista, não parecia fora do normal, mas com o passar das semanas, minha mente começou a questionar o que era real e o que não era. Em uma noite de 2006, tive uma discussão acalorada com meus pais porque decidi que não iria mais estudar. Hoje, percebo o erro irreparável que cometi naquela época, a ponto de, a longo prazo, ter causado a separação dos meus pais. Mas o que aconteceu no posto de gasolina ocorreu muito antes desse infeliz acontecimento. Meu pai tinha um amigo que mencionou a vaga para ele, e ele não hesitou em me indicar. Aceitei sem problemas, pois queria aquele emprego e precisava do dinheiro para não ter que pedir tudo ao meu pai. Ele sempre fazia uma cara feia quando eu voltava do trabalho, o que me irritava. Era óbvio que ele tinha razão, mas meu atrevimento e orgulho eram maiores que a razão. No início, tudo foi totalmente normal. O clima tenso em casa devido à minha situação havia se acalmado um pouco, e eu tinha a ideia de que, com o passar dos dias, tudo voltaria ao normal ou até melhoraria. Fiz um acordo com meu pai para ajudá-lo nas despesas domésticas. Ele ainda estava ressentido por eu ter saído da universidade, mas aos poucos eu iria reconquistar sua confiança. Ele até prometeu me visitar no posto de gasolina quando fosse meu turno da noite. Durante todo o primeiro mês, tudo correu bem. Então, aconteceu. Era entre 9 e 10 da noite quando houve um acidente na rodovia em frente ao posto. Um carro colidiu com um ônibus e pegou fogo. As 3 pessoas dentro do carro morreram após o veículo explodir. O motorista do ônibus conseguiu se salvar, mas foi o único. Foi trágico, sem dúvida, e o pior é que presenciei tudo isso. Estava olhando para a estrada naquele momento e os corpos queimados ficaram quase irreconhecíveis. É algo que nunca vou esquecer. Aquela noite foi terrível, amargo, inesquecível. Aconteceu numa quarta-feira. Pedi para mudar de horário, mas meu chefe rigoroso negou e ameaçou me demitir se eu continuasse reclamando. Assim, não voltei a tocar no assunto, pois sabia que, se fosse demitido de lá, as coisas com meu pai ficariam muito piores do que já estavam. O acidente, infelizmente, ajudou a conversar com ele com mais frequência, pois ele estava preocupado comigo. Na semana seguinte, algo realmente estranho aconteceu. No mesmo horário, entre 9 e 10 da noite, ocorreu outro acidente na estrada, exatamente como o da semana anterior. O carro capotou e pegou fogo da mesma forma, mas sem bater em nada. Para ser sincero, meus olhos viram o carro colidir com uma parede invisível, pegar fogo e finalmente explodir. Havia pelo menos 5 carros no posto de gasolina naquele momento, e o estranho é que ninguém se encolheu com o susto ou se virou para olhar.
como se não tivessem ouvido a explosão. Contei sobre o acidente para um colega, e o que me impressionou foi que ele disse não ter visto carro nenhum pegando fogo. Terminamos de abastecer os carros e me afastei dele, dizendo para parar de brincar comigo. Mas logo percebi que ele não estava fazendo uma piada de mau gosto comigo. Os outros carros passavam pela estrada sem problemas, atravessando o carro acidentado como se fosse um holograma ou uma ilusão. Disse ao meu colega para esquecer e ir cuidar da bomba por um momento. Pensei que estava perturbado com o que presenciei. Na semana anterior, eu estava tendo alucinações. Mesmo assim, aproveitei para me aproximar do que aparentemente só eu conseguia ver. Algo muito estranho aconteceu quando me aproximei. Senti o calor das chamas, pude tocar os pedaços de metal espalhados no asfalto. Coloquei a mão nas chamas e me queimei tanto que a dor continuou por muito tempo. Nunca na minha vida presenciei algo assim. Não só podia ver, mas também sentir tudo aquilo. E não terminava aí. Aqueles que estavam dentro do carro lutavam para sair. Observei seus corpos queimando e implorando por ajuda. Meu corpo tremeu ao ouvir suas vozes suplicantes. De perto, vi como os outros carros passavam e os cruzavam como se nada estivesse ali. Falei com o menino que me implorava por ajuda, e ele me respondeu sem coerência. Recusei-me a acreditar que era uma ilusão. Joguei uma pedra neles, e ela também passou direto. Aquilo só estava comigo, e eu não sabia explicar por quê. Corri para o posto de gasolina e tive que fingir que não vi nada pelo resto da noite, continuando com meu trabalho. Quando eram 3 da manhã, o carro sumiu junto com os pedaços de metal. Ninguém falou nada, nem a polícia nem a ambulância chegaram. Foi tudo muito estranho. No dia seguinte, nada de estranho aconteceu, nem nos dias seguintes. Até quarta-feira da semana seguinte, quando presenciei novamente o acidente, o mesmo modelo de carro, o mesmo local, o incêndio, a explosão, tudo se repetiu. Não pude falar o que estava acontecendo, porque mais cedo ou mais tarde teriam dito que enlouqueci. A entregadora. Eu me chamo Elvis e quero contar como, trabalhando em um posto de gasolina, estive tão perto do mal que ele até me disse o que faria e como faria. Foi uma das experiências mais assustadoras da minha vida, onde um ato de bravura e honestidade me fez perder o que eu mais amava. Isso aconteceu em 2011. Eu trabalhava há 2 anos em um posto de gasolina onde meus colegas eram frequentemente substituídos. Se um durasse 2 meses, já era muito tempo. Não sabia por quê, mas eles sempre me deixavam e despediam os outros funcionários, até que chegou alguém que mudou tudo. O nome dela era Cristina, loira, olhos azuis, sem dúvida linda. Na minha opinião, não conseguia acreditar que alguém assim se tornaria minha colega de trabalho, mas foi o que aconteceu. Grande parte do dia, ficávamos desocupados, a frequência dos carros que chegavam e diminuía aos poucos e misteriosamente. Meu chefe começou a aumentar meu salário com mais frequência. Assim se passaram 3 meses. Meus turnos sempre coincidiam com os da Cristina, e a verdade é que eu não me atrevia a protestar. Um dia, ela me contou sobre suas ambições. À primeira vista, ficou claro que ela era alguém que queria ir longe na vida, mas a verdade é que, trabalhando em um posto de gasolina, ela nunca conseguiria. Aconselhei-a a tentar coisas novas, largar aquele emprego e procurar algo melhor. Ela me garantiu que em breve, muito em breve. Algum tempo depois me contou feliz, dizendo que encontrou um novo trabalho, trabalhando com entregas, ali mesmo no posto. Desejei a ela tudo de bom. Na semana seguinte, abriram uma nova vaga no posto de gasolina. Pensei que iriam demitir a mim ou a ela, mas não. Contrataram um novo trabalhador. Não esperava algo assim. Um mês depois, uma nova bomba foi construída, uma para cada funcionário. Achei estranho, mas quase não falei com meu chefe e, no final, não perguntei nada. Então, chegou o dia em que Cristina me disse que havia um acordo e que naquela noite faria a entrega. Ela iria começar a vender algo, mas eu não vi nenhum produto nas mãos dela, e ela manteve isso em segredo o tempo todo. Quando chegou a 6h, nós 3 estávamos lá sozinhos. Cristina fez uma careta para mim, indicando que já era hora de eu estar atento. De repente, nosso colega sofreu um infarto. Ele simplesmente caiu no chão e morreu. Pedimos ajuda o mais rápido que pudemos, mas não adiantou. Não houve jeito de salvar a vida dele. A ambulância chegou muito tarde.
Na manhã seguinte, Cristina veio até mim e me deu um maço de notas, dizendo que queria dividir seus ganhos comigo por eu ser uma boa pessoa para ela. Ela deixou claro naquele momento que éramos amigos, mas ainda não revelou tudo. O que ele vendia claramente lhe rendia muito dinheiro, mas a intriga me consumiu com o passar dos dias. Comecei a relacionar uma coisa com a outra. O próximo trabalhador que substituiu o falecido era mais jovem do que nós, cheio de vida. Depois, Cristina me revelou que faria uma nova entrega naquela noite. De madrugada, o novo funcionário faleceu. Uma van estranha chegou e cinco homens desceram, esvaziando todas as munições de suas armas. Foi um assunto pessoal, a polícia investigou, mas não prendeu os responsáveis. As coisas continuaram a acontecer da mesma forma, pelo menos mais duas vezes. Um outro tropeçou e caiu entre os pneus de um caminhão. Curiosamente, todos faleceram da mesma forma estranha. Nas noites em que Cristina me dizia que faria uma entrega, um dia eu a confrontei. Depois de confessar seus sentimentos por mim, ela revelou que encontrou uma maneira de entrar em contato com uma entidade maligna, um fantasma do inferno com quem negociava as almas de cada novo funcionário. Em troca, a entidade lhe dava tudo o que ela pedisse, seja dinheiro ou qualquer capricho. Ela me confessou que foi assim que ficou linda. Embora dissesse que nunca pensou em fazer isso com tanta frequência, sua ambição venceu. Decidi que não permitiria que outra pessoa falecesse. Entrei em contato com a polícia e disse que, de uma forma ou de outra, ela era a causa do falecimento daqueles trabalhadores. No dia seguinte, Cristina não foi trabalhar, mas deixou um bilhete dizendo que eu deveria ter ficado de boca fechada. Esse foi meu pior erro. Quando cheguei em casa, encontrei minha mãe deitada no chão. Ela teve um ataque cardíaco. Liguei para o pronto-socorro, mas não conseguiram fazer nada. Eu a perdi. Nunca mais vi Cristina e, todos os dias, me arrependo de não ter percebido a tempo o que estava acontecendo. Nas noites em que me sinto assim, me pergunto o que poderia ter feito para mudar as coisas, mas hoje não consigo responder a isso. Se você chegou até aqui, muito obrigado por sua atenção. Considere se inscrever no canal. Assim você me ajuda a trazer mais conteúdo para vocês. O seu like é muito importante. Comente. Até a próxima. Já sabem, o último a sair, apague a luz e feche a porta.